Oi gente, tudo bem? Hoje mais uma receita de um doce muito, muito, muito fácil de fazer. Sempre tô trazendo receitinhas fáceis aqui pra vocês e principalmente de doce, porque amamos doce aqui em casa. Então esse doce pra você que quer fazer de sobremesa, agora pra Páscoa, vai ficar muito gostoso. É um sorvetão de bis. Ele não é rápido, porque você tem que deixar de um dia pro outro, porque é como sorvete. Só que os ingredientes são super facinhos. E na receita eu usei o chocolate meio amargo, mas se você quiser, você pode usar como Nescau, fazer um brigadeiro normal, sem usar o chocolate meio amargo. Eu usei porque eu já fiz com brigadeiro e fica aquele doce super, super doce, sabe? Que dói o céu da boca. Então com o chocolate meio amargo deu uma quebrada assim no doce do sorvete, o doce do bis. E aí vai de sua escolha, se você quer um doce super doce ou se você quer um doce doce. E se você fizer essa receita em casa, me marca lá no Instagram, que é a Vanessa Moraes Oficial, que eu vou adorar curtir e ver como que ficou o seu doce aí na sua casa. Então chega de blá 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 e vamos à receita. Então para o nosso brigadeiro, a gente vai precisar de 3 ingredientes. Uma barra de chocolate meio amargo, uma lata de leite condensado e uma colher de margarina. A gente começa colocando a margarina, o leite condensado, e aí a gente começa a mexer. Mexe, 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 mexe. E quando ela estiver desgrudando da panela, a gente acrescenta o chocolate meio amargo. Coloca toda a barra junto e começa a mexer. E aí o chocolate vai derretendo e vai se incorporar ao leite condensado. E ele fica desse jeito. E agora a gente vai precisar de bis. Eu usei 3 caixinhas de bis e um pote de sorvete. Eu fiz com sorvete de creme. E aí a gente começa forrando toda a nossa travessa com bis. Coloca de ladinho, faz igual uma cerquinha. E agora a gente coloca o sorvete, faz um fundo de sorvete. Coloca o bis picadinho. Aí eu coloquei uma caixinha inteira de bis picadinho. Amassa um pouquinho, porque nossa travessa é pequena. E agora acrescenta o brigadeiro. E coloca mais uma vez um pouco de sorvete em cima. E para finalizar, eu coloquei um pouquinho de bis em cima picadinho e 2 bis. Sobrou bastante sorvete no pote. E agora vai para a geladeira e fica de um dia para o outro. E o resultado é esse. Eu vou desenformar para vocês verem. E ele fica assim. Gente, esse doce é muito, muito gostoso. O nosso sorvetão de bis ficou assim e ficou muito, muito bom. Eu gostei mais dessa forma, com o brigadeiro com chocolate meio amargo, porque ele não ficou tão doce e a gente consegue comer mais. Porque com o brigadeiro normal, você só consegue comer um pedaço. Quer dizer, eu consigo comer só um pedaço, porque ficou muito doce. Mas vai de sua escolha. Se você gosta de um doce super, super, super doce, faz com brigadeiro normal, que você também vai gostar. Então é isso. Feliz Páscoa pra vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado dessa receita. Comenta aqui embaixo os tipos de receita que vocês gostam de ver aqui no canal. E façam em casa. Me marca lá no Instagram, tá bom? Um beijo e até amanhã.